Io acho che fu una bestia la gente che è venuta qui, Francesco. Perché bestia? Perché a tua moglie non che vai a Brimondi una casa come questa per noi due vive qui. Isso não vão ver já, já. Mas fica calma, eh? Mas eu tô calma. Madame Jeanette vai descer em 2 minutos, senhor Francesco. Graças, Reis. É uma satisfação ver o senhor aqui novamente, senhor. Graças, Reis. O senhor aceita um café? Não, graças. E a senhora aceita um café? Não, eu também agradeço. Então, com licença. O patrão já chegou? Já, Antônia. E eu nem te conto. Mas me conta o quê? Ele trouxe a italiana do retrato com ele, Antônia. Não me diga. E é bonita, diabo. Uma bela de uma italiana, Antônia. Ah, eu quero ver. Não, não. Não quero te ver lá naquela sala. Eu não posso nem pensar no que pode acontecer quando a madame descer. O seu Francisco deve ter enlouquecido pra trazer a amante dele aqui. Com toda certeza, Antônia. Não esquece o que eu te falei, né? Fica sossegado, senhor meu marido, porque eu não vou falar nada. E depois que já estamos aqui, seja o que Deus quiser. É uma satisfação recebê-lo na sua casa, senhor meu marido. Há quanto tempo não nos vemos, não é verdade? Sim, é verdade, senhora Jeanette. Esta é Paula. Ah, sim. A sua amante? Não, amante não. Minha mulher. É um prazer conhecê-la pessoalmente, senhora Paula. Piacere, senhora Jeanette. Jeanette Magliano, por favor. Sim, piacere. Mas fiquem à vontade, por favor. Bene. Você deve estar sabendo por que eu vim aqui. Sim, meu filho me falou qualquer coisa. Mas antes eu queria lhe dar os parabéns pelo nascimento da sua filha. E a você também, Paula. Eu até estive na sua casa levando um presentinho para sua filha, mas parece que a sua mãe não entendeu aquela minha atitude. Bem, eu agradeço a gentileza, senhora Jeanette, mas não viemos aqui para falar disso, né? Então, o senhor tem a palavra, senhor meu marido.
Qual a razão da sua visita a essa sua antiga casa? Marco Antônio não falou? Sim, falou por alto, mas eu queria ouvir de você.